Um homem foi encontrado morto em um pasto localizado na rua Boiadeiros, no bairro Califórnia, na noite desta segunda-feira. De acordo com a Polícia Civil, o corpo foi encaminhado para o IML para que sejam apuradas as causas da morte. O delegado Marcos Pimenta falou que será instaurado um inquérito para apurar o caso. Muito precoce, né? Qualquer tipo de informação que a gente pode adiantar que por volta das 17 horas e 30 minutos, a Polícia Civil foi acionada, visando o comparecimento aqui no início da linha da Julieira, em virtude da localização de um corpo. Aparentemente, imediatamente nós viemos ao local, a PM está aqui, a perícia já chegou, estamos aguardando o transporte para o ML. É o corpo de um rapaz ou de um homem, está em avançado estado de decomposição, seria prematuro a Polícia Civil já identificar ou apontar qualquer causa morte, e inclusive também sequer temos a identificação desta pessoa. Agora o trabalho inicial é realmente tirar o corpo, já fizemos o levantamento, né, do local, vamos tirar o corpo daqui, encaminhá-lo ao IML, o médico legista já está aguardando esse transporte, e lá no IML nós vamos estudar a causa da morte, verificar o corpo, ele, como costumamos dizer, ele fala conosco. Então a gente vai ver se houve alguma violência externa, se foi homicídio, se foi autoextermínio e assim dizendo. Pelas circunstâncias que a gente trabalha, a probabilidade é até grande, mas é muito prematuro, que a pessoa pode estar passando, ter feito consumo de drogas e alguma coisa, uma overdose, seria muito prematuro neste momento, faça o estado de decomposição. Então nós vamos aguardar o IML, o laudo de necrópsia. É frequente a notícia de usuários aqui. Como você pode ver, é um descampado, né? Não há fiscalização neste local e ele faz comunicação entre o Primavera e o CDD, assim dizendo. Mas também não tínhamos essa informação de pessoa com as características em tela desaparecida. Nós temos um livro assim, contendo os estudos de desaparecidos e temos algum caso, mas as características físicas que nós estamos conseguindo face à deteriorização não estão batendo, não estão em sintonia. Razão pela qual nós vamos encaminhar o corpo para o IML para termos informações mais coesas. Não descartamos nenhuma hipótese, mas nem da causa da morte, nem se foi homicídio, nem se não foi causa natural. O que nós estamos fazendo? O trabalho que compete à Polícia Civil. Agora, nesse momento, é o local do fato e a causa da morte. Ah, foi homicídio? Foi. Conseguimos identificar? Aí começa o arcabouço, com quem que andava, o que que ele fazia, se devia, se usava droga e etc, etc. Nós vamos esgotar toda e qualquer possibilidade de investigação.